Aí galera, tamo aqui, ó. Hoje é dia de forga. Minha forga da Neide. Ainda resolveu, ela tava desejando comer uma carninha, né? Fazer o quê? Tem que fazer a vontade da esposa, senão a esposa fica estressada. Sabe como é que é, né? Ninguém quer ver a esposa estressada em casa. Até a música que ela mais gosta. Entendeu? Aí, nós estamos aqui, ó. Tem uma lareira aqui, né? Aproveitei, já que tá calor mesmo. Aí vamos usar a lareira pra assar a carne. Eu acho que tá queimando. Aí aqui, ó, Neide fazendo um arrozinho. Arrozinho de leite. Arroz de leite, como chama aqui. Não é de leite não. Arroz de leite. Aí, ó. Aí preparando aqui os preparativos, legal. Tá. Aí, Neide. Tamo aí, tamo aí. Valeu. Abraço. Tudo de bom.